Como vocês sabem, eu não sou um cara do esporte, eu sou um cara do business, entendeu? Então, eu quero trazer um ângulo diferente sobre o que aconteceu com o grupo do Flamengo, com o clube do Flamengo de 2019 para cá, tá? Eu esqueci de te pedir para fazer aquele exercício de sempre, que é dar o like e comentar qualquer coisa aqui nos comentários assim, ó. Porque nosso canal tá sofrendo perseguição, muito vídeo desmonetizado, muito vídeo caindo. Nós tomamos um strike, então tipo, pô, me ajuda aí a manter esse canal vivo, aumentando o engajamento daqui. Qualquer coisa, e eu respondo todo mundo. Quer dizer, eu faço o meu melhor para responder todo mundo, especialmente aquela galera que faz assim, ó. Outra coisa, Semana da Liberdade, se inscreve aqui no link aqui embaixo, onde eu vou te ensinar a ter essa vida livre de viajar o mundo ganhando dinheiro. Hoje eu estou em Praga, só você ver lá nos stories lá do meu Instagram, coube.hb, estou em Praga, na República Tcheca, para fazer um tour de blonde, igual o Arthur Moledo Duval fala. Você tem que ir onde você é celebrado, não onde você é tolerado, e aqui pessoas brasileiras, pessoas da minha cor, se dão muito bem, tá? Bom, ok, vamos lá. Flamengo perdeu de 2-0 para o Fluminense. Isso me faz lembrar que desde 2019, a torcida do Flamengo, ela cancelou Domenech Thuram, cancelou Rogério Ceni, cancelou Renato Gaúcho e agora está cancelando Paulo Souza. Quatro técnicos, bom, técnicos que tiveram um certo tipo de resultado em outros times. Chegaram no Flamengo e tomaram porrada, tá? Porrada da mídia, porrada da torcida. Só que o problema não está na liderança. Se você parar para pensar, cara, como é que Domenech Thuram, Rogério Ceni, Renato Gaúcho, Paulo Souza, que tem estilos completamente diferentes, que vêm de escolas completamente diferentes, tiveram o mesmo resultado dentro do Flamengo, que foi ostracismo. Não é ostracismo, não. A palavra é tipo, eles foram hostilizados pela torcida. E cara, vamos lá. Sim, a torcida do Flamengo ficou mal acostumada com o Flamengo do Jorge Jesus em 2017? Ficou, tá? Só que, cara, as pessoas não entendem que aquilo ali foi um alinhamento de astros. Eles pegaram uns jogadores muito tops no auge de suas carreiras, uns jogadores mais velhos que complementaram muito bem, e, cara, um técnico que encaixou com aquela galera ali. O que acontece hoje no Flamengo? Jogador com mais poder que o chefe. Eu já falei num vídeo passado que uma coisa muito importante na liderança de pessoas da geração Z, tá? Geração Y e geração Z é o quê? O líder ter mais grana que o liderado. Infelizmente é assim, beleza? Se não ficar muito muito na cara que a pessoa que está liderando tem mais grana que o liderado, vai dar merda. Em qualquer empresa. Porque a geração Z, ela cresce endeusando o dinheiro e as coisas que o dinheiro trazem. Aí o que a gente chama de flexing, tipo flex, flexionar o braço, tipo flexing, é flexing através da ostentação de redes sociais. Então, o pessoal que nasceu nos anos 90, final dos anos 90, início dos anos 2000, eles são movidos a isso. Beleza? Tanto que, cara, porra, o Real Madrid do Zidane só funcionou porque ele era o Zidane. Porra, tinha gente naquele elenco ali com mais grana que o Zidane, mas todo mundo ali cresceu vendo o Zidane na televisão assim, ó, caralho, mano. E aí, vocês estão gostando de ver o Rayan viajando de Mercedes, carrinho de 70 mil dólares, ar-condicionado, tranquilo? Ou vocês estão preferindo o Cauã, ó? Pelo mundo passando um monte de perrengue. Eu não sei tua resposta, parceiro.
Mas eu sei de uma coisa, se tivesse que escolher estar no lugar do Ryan, do Cauã, eu tenho certeza que tu escolheu o lado do conforto. E para te ajudar nessa parada, a gente desenvolveu o conteúdo com 10 profissões para você conseguir virar um nômade confortável. Esse e-book custa R$ 57,90. Mas, bom, como eu sou o CEO, eu faço o que eu quiser, deixei de graça por tempo limitado. Então aproveita essa parada, clica no link da descrição, baixa esse bagulho e vamos pra cima. Espero te encontrar pelo mundo. Esse aí é realmente o melhor jogador do mundo. Ok? Qual é a minha crítica e aonde a gente olha o problema dentro do Flamengo e pode estar acontecendo na sua empresa? Ok? Às vezes você tem que jogar, tem que acender uma banana de dinamite assim e jogar lá dentro. Se você é o gestor, se você é o chefe. Por quê? Você vai trocar. Gerente após gerente vai continuar acontecendo a mesma merda. Tirei um gerente, aí coloquei outro, vai acontecendo a mesma merda. O chefão, que no caso é o Rodolfo Landim, tá? O chefão tem que dizer assim, ó, eu tenho que contratar um gerente, no caso o Paulo Souza, um gerente que é homem suficiente para acender uma dinamite, jogar ali, tá ligado? Fazer aquilo ali explodir. Virar cinza, varrer a cinza e começar do zero. Ok? Até isso acontecer, o Flamengo vai continuar underperforming. Tipo, ano passado ganhou zero títulos. O outro ano ganhou um título por causa de 2 centímetros do Edenilson lá do Internacional que estava impedido no gol que ele fez no final do jogo contra o Corinthians. Não merecia ter ganho o brasileiro no outro ano. Tomou vareio na Libertadores. Essa final aqui, cara, a gente. Parece que foi o jogo entregado, mas assim. O que eu quero dizer, com o que está acontecendo com o Flamengo, o que vai acontecer com outras empresas, outros grupos que tiveram alguma glória no passado, sentaram em cima daquela glória e não se adaptaram, não se atualizaram aos novos tempos. Pessoas de dentro do vestiário. Que criaram uma panela, tá? Uma panela que derruba qualquer técnico. E aí aquela coisa, pô, alguém da panela ficou de fora, alguém da panela ficou de um lado oposto ao técnico, cara, vamos queimar ele. Como é que se queima ele? Performance ruim, comprando jornalista. Não sabia que jogador compra jornalista? Jogador compra jornalista, cara, pra derrubar o técnico, pra tipo, criar algum tipo de sondagem de um clube do exterior para colocar a torcida contra um outro jogador. Cara, isso aí é muito comum. Acontece pra caralho. Na Espanha acontece mais, porque lá os jornais são polarizados. Tem o jornal do Real Madrid e tem o jornal Sport, que é o jornal do Barça. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, cara. Tipo, cara, não importa o quão talentoso é seu time. Às vezes você vai ter que acender uma banana de dinamite, jogar ali dentro, deixar explodir e depois varrer a cinza para começar do zero. E aquela cinza vai virar adubo para ter as novas plantas crescerem. Numa metáfora humana, o adubo vai virar, tipo, o crescimento do Hugo Souza como goleiro. É aparecimento de pessoas como o João Gomes tomando a vaga de um Andreas Pereira, tomando a vaga de um Diego, tomando a vaga do próprio Everton Ribeiro. O aparecimento de alguém como o Lázaro, que tipo, foi titulado Bruno Henrique esses dias aí. Entendeu? Então, o que passa no Flamengo é algo que vai acontecer com qualquer startup, qualquer empresa, que você abrir sua empresa. Você vai ter um sucesso inicial por causa de alguma condição de mercado. Ou você era muito bom em tráfego de TikTok e rodava o anúncio quando ninguém rodava anúncio de TikTok. Ou você era muito bom em tráfego pago e a tua empresa entregava um produto que todo mundo queria. Cara, vai ter momentos que todo mundo vai fazer aquilo ali. E você vai precisar da flexibilidade para, tipo, porra, tentar mudar. Mas assim, mudar. Da sala do diretor mudar da sala do gerente, às vezes não é suficiente.
E aí você tem que mudar no chão da fábrica. No caso aí, o chão da fábrica de um time de futebol é o vestiário. Cara, quando você tem muito medalhão no chão da fábrica, muita gente que participou de grandes vitórias no passado, em outros tempos, quando o mercado era daquele jeito, você precisa pegar uma dinamite, acender a dinamite, jogar ali dentro, você vai ter que piscar o cu, tá? Fechar o olho, prender a respiração, porque, cara, é uma dinamite explodindo ali dentro, ok? Só que aquela dinamite vai fazer Diego, Everton Ribeiro, vai fazer Diego Alves, William Arão, os caras que eram bons em 2019, que eram bons no passado, que não se atualizaram para frente, e que controlam o vestiário, tá? Não deixando você vencer, tá ligado? Cara, eu quero saber o que vocês acham aí do problema do Flamengo, se tem a ver com isso mesmo, os caciques do vestiário, as pessoas que, cara, ganharam tudo lá em 2019 e sentaram em cima daquela vitória assim, tipo, caraca, mano, e agora? A gente já ganhou tudo, vamos correr pra quê? Dinheiro já tá no bolso. Ah, e essa parada do dinheiro é até um tema que eu posso fazer pro outro vídeo, que, cara, é a maldição do primeiro contrato. Quando um jogador tem o primeiro contrato e aí renova esse contrato, você para pra pensar, na renovação do contrato, quando ele tem dinheiro garantido por 5 anos, um dinheiro alto, ele para. Ele para de produzir o que produziu. É isso aí. Tamo junto. É só o começo. Direto aqui de Praga, eu peguei um apartamento muito top. Na verdade, isso aqui é um quarto de hotel, uma suíte duplex aqui.